Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Moto Aventura RS. Uma das coisas mais importantes para quem tem moto, seja a galera que usa a moto como meio de transporte todos os dias para ir pro trabalho, enfim, e também para a galera que tem a moto e usa só final de semana para fazer os passeios, é o fator de conhecer a moto. No outro vídeo que eu fiz sobre verdades sobre o mundo das motos, uma das dicas que eu dei no final era sobre conhecer a tua moto. Eu vejo que tem duas formas de tu conhecer a tua moto. A primeira é a conexão com a moto, e tem a ver mais com a questão da pilotagem. É de tu entender a língua da tua moto, tu entender o que ela tem pra te falar, tu conseguir entender os sinais que a tua moto te dá toda vez que tu tá pilotando ela. E é muito importante que tu não faça como muita gente que anda de moto faz, que é só subir na moto e andar. Então, entendendo esses sinais, tu começa a falar a língua da tua moto, tu começa a entender como ela se comporta, e assim tu consegue melhorar a tua pilotagem, antecipar algum problema, ou até mesmo identificar algum problema. A partir do momento que tu começa a entender que a tua moto se comporta de tal forma numa curva, que o pneu da tua moto tem certa limitação, que a suspensão da moto se comporta de uma certa forma num certo terreno, que o freio da moto se comporta de uma certa forma, seja ele um pouco mais duro, um pouco mais borrachudo. Então, tudo isso são os sinais que a tua moto te dá. E a questão de tu estar aberto a aprender, é muito importante que quando tu começa a entender a tua moto, como ela funciona, todos os sinais que ela te dá, isso te ajuda a melhorar a tua pilotagem. Mas também é muito importante que, cara, tu buscando um pouco de informação, tu tentando entender sobre pilotagem, tu consegue absorver informação, e como tu conhece a tua moto, tu aprendeu sobre ela, tu conseguiu entender como ela funciona, tu vai conseguir aplicar toda a tua técnica de pilotagem em cima daquilo ali. Tu entende a limitação dela, e em cima daquilo ali tu vai conseguir usar tuas técnicas de pilotagem, sendo mais sensitivo, entendendo e conseguindo processar, aprender todos esses sinais que ela te dá toda vez que tu sobe para andar nela. E a segunda forma de tu conhecer melhor a tua moto é tecnicamente, saber como funcionam as coisas. Como funciona um freio, como é que funciona um cabo de acelerador. Quando eu digo assim, eu não falo para tu se especializar em mecânica e saber desmontar completamente a tua moto, saber exatamente como tudo foi feito. Na verdade, é muito importante que tu entenda como é a dinâmica das coisas. Algumas coisas bem básicas, como saber qual é a autonomia da tua moto, quantos quilômetros ela faz com o tanque até chegar na reserva, até mesmo algumas coisas um pouquinho mais avançadas, digamos assim, como trocar uma pastilha de freio. Não que trocar uma pastilha de freio seja um conhecimento avançado. Para algumas pessoas é algo impensável. Tem gente que nunca tirou nenhum parafuso da moto, então para algumas pessoas isso pode ser avançado, mas é importante que tu saiba como fazer algumas coisas, que tu saiba se virar em algumas situações. Eu particularmente aprendi muito com a minha primeira moto, porque eu era curioso e eu fui atrás, eu li na internet diversos tutoriais como é que faziam as coisas, e eu queria muito entender como é que funcionava, e eu fui desmontando ela, eu desmontei quase tudo, teve vezes que eu deixei quase só no motor a moto. A minha segunda moto também foi de maior aprendizagem, porque quebrou o motor e eu fiz um projeto de preparação em casa. Então isso me ajudou, me deu muita bagagem para que eu entendesse muito sobre como funciona mais ou menos a mecânica da moto, né? A importância de tu conhecer algumas coisas, de tu tentar aprender e tu ter esse conhecimento, é porque independente que tu tenha uma moto nova, independente que tu tenha um seguro que vai te socorrer caso dê algum problema, cara, pode acontecer de um dia tu tá num lugar que seja inacessível, um lugar meio deserto, meio longe da onde tu tem onde comprar peça pra tua moto. Se tu tem uma moto um pouquinho mais diferente, então piora um pouco a situação. Então tu conhecer a tua moto pode te tirar ali de uma situação ruim. Eu vou deixar aqui o vídeo de uma situação que eu passei, mesmo a minha moto sendo extremamente revisada e eu conhecendo um pouco de mecânica, eu passei por uma situação que, se talvez eu não fosse tão interessado, eu teria ficado na mão e seria uma situação meio ruim. Vou deixar o vídeo aqui. Talvez no vídeo não dê pra notar, mas basicamente o que aconteceu foi que o cabo do acelerador da minha moto, ele arrebentou. Eu tinha todas as ferramentas no carro e, mesmo assim, pra abrir ali o punho aonde vai o cabo do acelerador, nenhuma das chaves que eu tinha resolveu. Eu parei num posto para pedir ajuda pros caras e também não consegui. Eu peguei o cabo de retorno. O meu acelerador tem dois cabos, então é um que acelera e o outro que retorna. Eu peguei esse cabo de retorno,
o acelerador arrebentou e eu liguei ele ao contrário na borboleta da injeção, fazendo com que eu acelerasse para frente. Eu encontrei uma loja de motos, mas a loja de motos simplesmente não tinha cabo de acelerador para minha moto. Então, o que eu tive que fazer foi continuar a viagem. E eu andei 270 km com essa gambiarra, digamos assim. Então, ter esse conhecimento, ele pode te ajudar. Com o tempo, tu vai pegando isso, com o tempo, tu vai conseguindo aprender, desde que tu te interesse, né? Mas então, ter esse conhecimento, buscar na internet, às vezes tu vai ver como trocar o cabo de acelerador. Tu tem uma moto X, uma moto Y. Cara, tu põe no YouTube, provavelmente vai ter alguém que já precisou fazer aquilo e que gravou um vídeo. Então, nem que tu não vá fazer na tua moto agora. E eu vou tentar fazer uns vídeos mais técnicos assim pra tentar ajudar essa galera que é meio perdida, digamos assim, que não sabe por onde começar a aprender mais essa parte técnica da moto. Eu vou tentar fazer uns vídeos pra ajudar nessa parte. Mas por hoje é isso. Espero que eu tenha ajudado a abrir um pouco mais a mente da galera na questão de conhecer a moto, pelo menos de por onde começar a conhecer a própria moto. Se tem alguma dúvida ou alguma sugestão, deixa um comentário aqui embaixo. Se tu não é inscrito, se inscreve no canal. E se gostou desse vídeo, claro, deixa um gostei aí, beleza? Então é isso, galera. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!